Começando então o último ato do nosso álbum Corda Bamba, vem a música Trapezista. E o interessante desse último ato é que não tem mais nenhuma daquelas musiquinhas de um minuto, foram músicas compostas já dentro do contexto do álbum, do que a gente tinha imaginado para ele. Sendo que essa foi uma que eu fiz voltando de uma aula de balé, se eu não me engano. Eu tava lá no, na vila, né, do bairro aqui do lado. E eu tenho costume de voltar de lá a pé, às vezes, quando eu tô com tempo para isso. E aí, vindo para cá, eu passei numa loja, de repente me veio a melodia, me veio bem prontinha assim a melodia vocal. E aí, eu cheguei em casa e tentei colocar no teclado. Quis fazer uma música romântica num sentido de entrega, de você se sentir pronto para se entregar, se jogar para alguém e assumir a responsabilidade por ter feito isso. E aí, por isso que eu achei legal colocar ela nessa terceira fase, né? Porque apesar de ser uma coisa bem apaixonadinha, que caberia também na fase da adolescência, eu acho que em Trapezista tem um grau maior de você se conhecer o suficiente para você subir num lugar e se jogar para alguém que você sabe, que você tem confiança de que vai estar ali para te segurar. E eu acho que esse tipo de relacionamento que você consegue construir esse grau de confiança, você só consegue com uma maturidade que vem com o tempo, mas na fase adulta da nossa vida mesmo. Como eu disse, nesse contexto dessa música, a gente já tinha criado todo o conceito do álbum e eu quis trazer mais um elemento do circo para continuar com a nossa áurea de espetáculo, de show, de contar a vida através desses elementos do circo, da dança, da música, que eu já falei várias vezes nos outros vídeos. Espero a sua mão chegar.
meu.